Salve, turma, beleza? Bom, pessoal, estamos aqui hoje, domingão de Páscoa, tá? Feliz Páscoa para todo mundo. E hoje a gente está aqui para dar uma partida no Opala, uma partida de manhã para o pessoal ver como está o funcionamento dele da primeira partida do dia. E nisso já são quase umas 11 da manhã. Aguardei para os vizinhos já ter acordado, né? Porque fim de semana aí não é legal atrapalhar o pessoal, né? E o ronco do bicho é alto. Então, são quase 11 já da manhã e a gente vai estar dando uma partida aqui no Opalão para vocês estarem vendo como que tá o ronco do bichão. Beleza, pessoal? Bom, pessoal, tá aqui o Opalão guardado aqui. Vamos dar uma partida nele, né? E tá mostrando aqui o motor dele, que aquele dia eu mostrei, mas não tão detalhadamente aqui nessa posição que ele tá aqui. Vai ser melhor pro pessoal ver. Tá aqui. E vamos dar a partida no bichão. Escutar o ronco da máquina aí. Pessoal, vou estar pedindo para vocês, para quem não for inscrito no nosso canal ainda, tá dando um like aí, se inscrevendo no canal, mandando pros amigos. Isso ajuda muito a gente. Até a gente tá encaminhando aos poucos o projeto aí, porque a gente sabe que quem gosta desses carros aqui sabe que gasta bastante para estar arrumando, né? Então a gente tá fazendo conforme é possível aí, mas volta e meia aí a gente tá tentando dar uma mexidinha para trazer conteúdo aí do bichão no canal. E vamos que vamos. Vou tá dando a partida nele aqui. Tá posicionando ali a câmera ali pra gente pegar a partida do bichão ali bem por trás ali do abafadorzão pra escutar o bichão berrando forte. Acompanhe o vídeo, pessoal. Pessoal, ele pega bem rápido de partida, é porque ele tá com o motor de arranque do Ômega, então ele é bem rápido de partida. O motor funciona muito liso, e tá bem afinado, tá bem regulado. O funcionamento dele tá bem reguladinho mesmo. O combustível dele passando aqui, ó. Realmente um motor muito bem regulado. Coletorzão 6 em 2, né? O carro tá com um funcionamento muito bonito. 4.1, 6 cilindros, a gasolina. O carro tá muito bom mesmo de mecânica. Ele tá muito regulado.
vou posicionar ele aqui de novo. Você está acompanhando o ronco aqui de trás pelo escapamento. Aí pessoal, é isso. Pessoal, não esqueça de ativar o sininho, compartilhar com os amigos aí. E pra quem curte um 6 caneco aí no 6 em 2, tá roncando lindo demais, pessoal. Beleza? Pessoal, fiquem com Deus. Uma feliz Páscoa pra todo mundo. Tamo junto, pessoal.